deixei o labirinto inundado pra trás. Consegui. Conseguimos entrar na backup da Gaia. Procure o backup da Gaia. Que lugar imenso. Acho que puzzle. Energia, exceto aquele console ali. E é tão úmido aqui. Espero que a água não tenha corroído o que eu preciso. Como backup. Perfil genético confirmado. Saudações, doutora Sobek. Deseja ativar a aranha reclusa? Sim. Ativando. Ok, tá ligando. Não parece um bom sinal. Parece estar instável. E ser muito pesado. Tome cuidado. Ah, pelo menos já temos energia. E tem uns dados aqui. Tudo indica que a tal aranha reclusa é um mecanismo de testes da Gaia e do Hades. Melhor dar uma olhada no painel de acesso. Sim. Ande logo. Examine o console de acesso. Beleza. Acho que aqueles discos são repositórios. Um contém backups do Hades e o outro da Gaia. O que está esperando? O Hades veio, mas o repositório da Gaia travou. Então destrave. Preciso desconectar o cabo do acoplamento do braço. Se eu conseguir desconectar o cabo do acoplamento, o braço deve descer. Mas como? Posso tentar atirar onde o cabo ficou preso. Agora que ele desceu, acho que já dá pra acessar o disco. Peguei um. Dois agora. Já estava ficando preocupado. Ah, conseguiu pegar o disco. Só 10%. Gaia era uma vasta superinteligência. Ela mal deveria caber. Sem funções subordinadas. Não é um backup inteiro? Não. Mais uma semente da qual a mente de Gaia pode crescer se tiver as funções para formar uma matriz heurística. Então é inútil? Temo que sim. Sem as subfunções. Ah! Eloy, você fez o possível. Pra quê? Nada? Talvez salvar o mundo seja demais para uma pessoa só. Até para você. Pera. Seria inútil sem subfunções, mas existem sim subfunções por aí. As originais, espalhadas quando Gaia se explodiu. Ninguém sabe onde estão. Não dá tempo de achá-las. E se desse o sinal misterioso, as transformou como fez com Hades. Você não tem ideia. Sim. Uma boa. Se funcionar. Ah.
Ao menos você. Achou? Você achou Minerva, mas ela não conectou. Fica perto. As montanhas oeste de Sonora. Posso muito bem ir até lá. Esperava achar todas as subfunções, mas... uma já é um bom começo, né? É sim. Recupere Minerva. E poderemos usá-la para lançar a matriz de Gaia. E quando ela despertar, vai me ajudar a achar as outras subfunções. Eu vou buscá-las. E reconstruí-la um pedaço por vez. Inteligente. Ainda acha que não salva o mundo sozinha? Ah, sim, bem. Falando nisso. Alerta, intrusos. Alerta. Eloy, preciso que escute bem. Os intrusos querem a mesma coisa que você. Gaia renascida. É por isso que vieram. Amigos seus? Não. Não me conhecem. O pulso de dados que transmiti indicando o backup de Gaia ser recuperado aqui foi anônimo. Eles são muito poderosos, mas não vão ferir você. Não quando virem quem você é, o que você é. Um clone de Elizabeth Sobeck. Uma chave genética para reiniciar Gaia e recriar o sistema. Você é vital. Eu te avisei, Silas. Uma vez, Eloy, submeta-se ao inevitável. Abra a porta. Eu vou cuidar da Gaia, salvar a vida na Terra. E aí vou te achar e acabar com a sua. Estou tentando te salvar. Ela ficou sem foco? Quero ver me espionar agora. Pronto. Novo foco, sem spyware. Ok. Pensa. Não importa o quanto são poderosos, só eu posso abrir essa porta. Vou ter que escapar por outro lado, né? Ué? Como é que entrou? Por favor, entre. Quem que entrou? Parece promissor. Beta? Quem é essa mulher aí? Outro clone? Nós conseguimos? Fantástico. O pulso se originou daqui? Será que... algum problema? Ah, descobriram ela. Espectros, Beta! Ora, alguma ideia do motivo de um clone da Elizabeth Sobeck estar aqui? Será que a Gaia criou ela quando se autodestruiu na tentativa de reparar o sistema? Não tô gostando disso. É, não gosto disso. Não quero isso. Mas aí fica... Não? Uma já é o bastante. Eric? Sim? Que tal uma redução de pessoal? Certo. E vai dar briga? E se foi ela que enviou o pulso? Isso seria estupidez dela. Mas temos o que viemos buscar. Então vamos fazer bom uso. Quebro vários pescoços em RV. Mas aquele tremor da vida se esvaindo dos olhos. Nem
nenhum holograma emita. Continua com a boca aberta. Ela dá um ótimo alvo. Você acha mesmo que essa coisa primitiva vai conseguir me ferir? Ferrou. Isso vai ser divertido. Vulnerável. Elimine o agressor misterioso. Ah, eu tomei ele um last, né? Você não sabe como a coisa funciona. Não tá fazendo efeito. Eu preciso sair daqui. Mas como? Talvez se eu conseguir derrubar o processador. Preciso usar o console para fazê-lo cair mais. Não preciso. Agora é só acertar as partes. Nossa coisa. Isso não vai ajudar você. Eu darei o golpe final. Peguei. Agora sim. Pode ficar perto, né? Consegui! E agora? Todos vai sentir vivos! Beleza, destruímos. Arte maior. Vem me encarar. Preciso pegar a haste. Ah, quase morremos. Não morre. Não. Ainda tem conexões segurando a haste. Preciso cortar todas elas. Já é chato que lutar com alguém enchendo o saco aqui. Vou adorar ver a vida que saiu dos seus olhos.
Mais duas? Lute comigo! Já vou a máquina! Diz pra quem se doeu. Com zero? Vai, vai, vai. Não é a mesma. Só mais uma. Lá. Aí beleza, destruímos. Se essa coisa aí cair, vai acabar te matando. Melhor que deixar a diversão só pra você. Caímos dentro d'água. Mas ele não veio atrás, né? O que foi isso? Só eu matando quem você mandou. O que mais podia ser? A plataforma desabou e o corpo foi junto. Certo. E desde quando as coisas não vão do seu jeito, hã? Eric, procurem. Fala sério, né? Preciso me secar. Preciso achar uma saída. Funda. Aonde?
Pode ter uma saída por baixo. Que eu voltei, né? Sai, sobe. Procure uma saída. Aqui passa para esse outro lado, né? Tem uma escada ali, ó. Estão bordo que não adianta de nada aqui. Propulsor. Beleza. Fugimos deles. Então, como eu saio daqui? Por aqui. Esses espectros não desistem. Preciso nadar rápido. Vai começar o barulho.
Vou subir lá. Aqui, ó. Será que estão aqui? Parece uma espécie de sala de energia. A corrente dá aqui. Promissor. Missão principal concluída. Perfeito. O espectro vindo? Ah, bem em cima de uma montanha a gente caiu. Conseguimos. Rost? Rost. Ah, o Val. Ai, eu achei. Eu preciso. Do jeito que segurava isso quando te encontrei, vi que era importante. Onde eu tô? Num posto da tribo Dar. Perto de onde você caiu. Faz tempo. 2 dias. Eloy. Não temos tempo. Eu achei algo. Nas montanhas a oeste de Sonora. Você balbuciou isso enquanto eu te levava. Eloy, seja lá o que você achou. Você não está em condição de... Eu iria até me arrastando, Val. Tá legal. Mas antes de fazer isso, você devia falar com uma pessoa. Uma Altaro chamada Zo. Uma Altaro chamada Zo. Você tem problemas nas montanhas. Uma caverna com máquinas mortais. Não deve ser coincidência, né? O que ela tem a ver? Vamos para a caverna. É em um território Taro. Território dela. Ela pode ajudar. Você vai ver. Tá. Ah, vamos atrás dessa zona então. Os verdes galhos secam. A raiz na neve morre, da semente vem a vida, tal qual o rio corre. Zo. Ela devia estar na cama. Ela não gosta muito de regras. Você é a Zo. O Val me trouxe aqui por problemas nas montanhas.
a oeste de Sonora. Sou uma calentura. Meu lugar é aqui. Conversamos quando sair. O que é isso aí? Não. O nome é Rei. Não isso. É uma deusa raiz. E está morrendo. Mas não só morrendo. Sofrendo. O estado dela não é problema seu. Só uma pessoa pode ajudar. É a Eloy. Posso? O que eu vou fazer pode parecer estranho, mas vai ajudar. Lance. As montanhas, a oeste de Sonora. Tem problemas lá? O Zutaro tem problemas em todo lugar. É a peste nos campos, é o abandono nos povoados. Mas a caverna nas montanhas é o pior. Ela é um lugar sagrado. Fa, outra deusa raiz nossa, entrou lá semanas atrás, mas nunca retornou. Só máquinas assassinas surgem de lá e ameaçam o meu povo. Nunca vimos isso acontecer. Não seria sua primeira área sagrada. É, e outras máquinas como elas são deusas para vocês? Deusas raiz, sim. Elas cuidam do meu povo há gerações, semeando e colhendo nos campos de Sonora. Comida para todos. O milagre da fartura sem fim. Máquinas. Cultivando. Mais do que isso. Uma terra fértil, que fornecia o sustento do meu povo, até vir a deserto. O que aconteceu? As deusas raiz, depois da desordem... Deram defeito, ano após ano. Antes eram pacíficas. Ah, ficaram corrompidas, né? Perto e até mesmo atacam. Elas sempre enriqueceram o solo, mas passaram a saturar as terras com adubo há várias primaveras. Nasceu uma peste fétida nos campos, que não para de se alastrar até terras além daqui. Nós tínhamos comida para todos. Agora, mal temos o suficiente para as crianças. Eu diria... superfertilização. Semeando esporos, talvez? Eu não sei. E ainda não acabou. As deusas raiz visitavam a caverna uma vez por ano, agora não mais. Sem os rituais de renovação, ficaram fracas. Como a Rei. Estou morrendo. E minha tribo também. Preciso entrar na caverna. O quê? Isso não é permitido. Hora de abrir uma exceção. Ela pertence às deusas raiz. Aí? Olha só. Vem. Tem algo lá dentro. Vem. Algo que poderia ajudar a solucionar os problemas do mundo todo. Tempestades, a desordem. Talvez até o mal das suas deusas raiz. Quem teria esse tipo de poder? Um espírito?
Sim. Algo nessa linha. Eu poderia partir para Sonora. Reunir o coro. Contar que você confortou o rei. E pedir a permissão deles para entrar. Isso. Vou pegar minhas coisas. E o descanso. Não tem que falar isso para mim. Tô bem. Eu vou levar um tempo para reunir o coro. Cure-se. E marche. Ai, tá. Repouso. Já sei. Ela não precisa de você para se recuperar. Você poderia vir comigo para sua mãe. Una sua voz a mim quando eu levar o pedido ao povo. Talvez assim aceite. Eu gostaria, mas eu temo. Eu não posso fugir. É sério? Tudo bem. Até mais. Zou, peraí. Não é que eu não queira ir com você. É só que... É isso que eu estava querendo dizer? Sim. Então não vejo a hora da próxima conversa. É, eu também. Você devia estar descansando. Varl. Devia ir com ela. Eu vou me recuperar sozinha. Tentando se livrar de mim para poder... Vejo vocês em Sonora quando eu estiver pronta. Você tem certeza disso? Sim. Vai. Cai fora daqui. Zou! Peraí! Vai querer fugir? Quem são eles? Se recuperou. Okay. Se recuperou. Nível já 12. Não soubemos dar valor ao nosso paraíso. As terras combalidas. Bom, galera, deixando esse vídeo por aqui. Canto da Pedra. Então, se estão gostando, galera, já deixa o like, se inscrevam. E ative o sininho para sair vídeo novo aqui dessa série. Ao meio-dia e às 8 da noite. Então até o próximo vídeo, galera.